Então, olha, eu acho que já tá na hora da gente começar a juntar dinheiro se a gente quiser ir passear. Mas a professora falou que só podíamos estudar. E o que você acha? Eu... É melhor aprender num livro ou viajar e ver tudo com os próprios olhos? Bom, nesse caso... Tá bom, esquece. Não importa, eu acho que temos que fazer isso com muito cuidado pra não pegarem a gente. É, porque aqui temos alguns que têm muita experiência nisso. Quer dizer, nisso de fazer coisas escondidas. Qual é o teu problema, hein, girafa solteirona? Dá pra parar? O importante é todo mundo concordar com as ideias. Mas eu também acho que todos deviam participar. Porque alguns aqui se jogam melhores do que os outros. Foi uma indireta pra mim? Eu não acredito. Ela não se parece nada com a Valentina, que era minha amiga. Ela tá igualzinha àquele namorado falso dela. Então todos tragam ideias amanhã pra gente começar a juntar grana. Grama pra plantar na entrada. Para os seus lugares. Bom dia. Peguem o livro e abram na página 46 e vamos começar a aula. O que é tão engraçado, senhor Alex? Nada. Não é nada. Bem, então vamos começar a nossa aula. Vamos ver um momento. Por que tanta algazarra? Atrás de você! Quem foi que desenhou esse absurdo? Quem foi? Mais longe. Eu os proíbo de apagarem isso. Mas como me chamo Maria Helena Jaramillo Jaraquemada, vou descobrir o autor dessa calúnia. Lamento muito a sua decisão, Sr. Martin. Seus pais falaram comigo e estão de acordo. É, sim. Muito obrigado. Bom, as portas sempre estarão abertas para você aqui, tá bom? Muito obrigado, senhor. É, senhor... poderia me dar um passe? Um passe? Sim, para entrar na aula da senhorita Helena. Da senhorita Helena? Mas não gostaria de esperar uma horinha aqui, até passar a hora da senhorita Helena e... assim não terei problemas com ela. Tá, tudo bem. Tomou chá? Sim, muito obrigado. Sim. Outro chá? Bom, tá bom. Com leite? É, pode ser. Quero que desenvolvam o tema numa folha só. Nem mais que uma folha, nem menos que uma folha. Ficou claro? Uma folha. Zico, o que você tem? Acontece que eu não sei escrever direito com a mão esquerda. E por que não escreve com a direita? Não posso. Por quê? Porque eu não posso. Senhorita Emília, venha sentar-se aqui na frente, por favor. Se o senhor Francisco não faz ideia do que significa a cultura pré-colombiana na América, é problema dele. E vamos começar a juntar dinheiro pro passeio. Que besteira. Por que não pedem grana pros velhos e pronto? Porque a ideia é a gente pagar a viagem. E vocês têm muita grana? Estamos juntando. Eu posso ver? Nada mal para uma classe de criancinhas bobinhas, hein? Para de me chamar de criancinha. Você tá muito sensível, hein? Ô, Vale. O quê? E se a gente usar essa grana? O quê? Vocês estão juntando. E não importa se a gente usar. Vamos ter um ano pra devolver. É isso que dá eu me envolver com garotinhas. Vai me emprestar grana ou não? Martin, por que não foi na aula? Eu tava com palácios.
Você perdeu uma prova de zapateca, titimeca, sei lá mais quantos mecas. Ei, Martim. Hã? O quê? O que você tem? Nada, não. Olha, você quer ir na minha casa mais tarde? Não, eu tenho que trabalhar. Olha, Martim, não é porque tem as tardes ocupadas que não vai ajudar com a grana pro passeio da classe. Olha, Fê, será que dá pra entender? Eu não tenho tempo. Então, se não colaborar, não vai pro passeio e ponto. Não, eu acho que eu não vou mesmo. De qualquer jeito. Ele tem alguma coisa. Tá estranho o jeito dele. A gente tem que pensar numa coisa legal pra recuperar o tempo perdido. Esse ano temos que ir mais longe. Eu tive uma ideia. Já sei. Para, Caco. Caco, entenda. Eu não posso te prestar o dinheiro. E por que não? Hã? Porque não é meu, é da minha classe. E daí? Se confiasse em mim, pelo menos me emprestava, sacou? Mas nem isso. Caco, não é isso. Não é? Quer saber, como você quer que eu me sinta? Sabe, eu tô percebendo que tipo de garota tá comigo. Então esquece. Caco, espera. Você guarda essa grana no envelope, sacou? Ou seja, sabe o que ia acontecer se me emprestasse e depois eu te devolvesse? Nada. Mas, Caco, olha, eu... Quer saber, Vale? Assim como não tá nem aí pra mim, eu não tô nem aí pra você. Porque você é bobinha, criancinha e uma covarde. Tchau. Eres un tonto, un chico malo, pero me tocas y me haces volar. Un pobre loco, mal educado, que tan solo con un beso me atrapa. Valentina! Ai, moleque, o que você tá fazendo aqui? É que eu tive uma ideia pra ganhar dinheiro. Agora não posso. Mas você que deu a ideia, você disse que... Tá, o que você quer? Fala. Vender flores. Mas isso já fizemos. Temos que comprar flores frescas e vender na hora, senão elas morrem. Não. Essas duram pra sempre. Senhor Palacios, na lousa da sala está escrito uma alusão romântica à minha pessoa. Professor Helena? E Palacios? Se amam? Não. Não, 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 não. Acompanhe-me. Não. Digo, aonde? Pra quê? Acompanhe-me até a sala e vamos descobrir o autor. Alex, vigia lá fora enquanto eu apago isso aqui. Anda, vai logo. Não quero que a Darth Vader pegue a gente. Alex, com o que você escreveu isso? Com tinta permanente. E agora o que a gente vai fazer? Tá vendo? É nisso que dá eu confiar em Manesk e nem você. Alex, vai até o laboratório e pega álcool e água rasa, por favor. Ei, você acha que com a mão esquerda sai a mesma letra que com a mão direita? Zico! Quem é que foi? Fala! O Palácio e a professora estão vindo. Senhor Palácios, veja, aí está a prova do delito. Diante de seus olhos. Não, não pode ser. Aí diz Helena e Palácios. Sociedade Anônima? Aí diz, professor Helena e Palácios, se amam. Não, sim, não, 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 é? Senhorita. Não, não pode ser. Não pode ser, senhorita Helena. Coraçõezinhos e Palácios, não. Não, eu vou apagar isso agora mesmo. Ah, não! Como pode fazer isso, não? Antes de apagar semelhante barbaridade, temos que comparar as letras. Aqui. Aqui eu tenho todas as provas. Com todas as letras dos alunos, o culpado deve estar aqui. Nós vamos encontrar. Comecemos com o V. No H... E no B... Não, também não. Agora vejamos... Vai ser um longo dia. Bascunhã... Longo dia. B... Valvídia. Valvídia, nem o H, nem o B, não bate. Vai sobrando só um, mais nada. Mas, senhor Palácios, me deu zanharto. Passe o zanharto pra cá. Não, passa o zanharto pra cá. Não, não, não é o zanharto, nem o H, nem o B... Sabe que também não bate? Não pode ser. Sabe que não bate a letra de nenhum aluno? Inclusive a letra horrorosa, indescritível, do Francisco Sotomayor?
O culpado tem que estar entre eles, não pode ser. Procure direito esses papéis, anda! E aí, mãe, como é que foi? Mal, minha querida. Andei a cidade toda e não encontrei nada. Bom, e se mudar o visual? O que tem de errado com o meu visual? Ah, nada. Eu só falei por falar. Mãe, não liga pra ela. Você tá bem assim. Bom, só precisa ter paciência. E se você trabalhar com a gente? Ah, meu amor, eu agradeço muito, mas a verdade é que eu preciso de um trabalho estável, de um ordenado estável. Não, não vai dar. É, não tem nada a ver a sua mãe ficar reciclando garrafas com a gente. Olha, essa letra, hein? O H é igual, o E, o L também. Essa é a letra do culpado. É a sua pauta de avaliação. Mas como é minha letra? Então a senhora mesma que escreveu isso? Mas está claro. O H, o E, o L, o A é igual. Senhor Roberto Palacios, eu quê? Eu estou dizendo que aqui está muito claro. Como pode pensar que eu fico escrevendo mensagens românticas? O senhor está louco? Quer saber? Vamos apagar isso antes que... Vamos apagar essa barbaridade. Vamos lá. Apague logo! Eu tô pagando! Apague de não mim! Sai! Não, não sai! Não sai! A minha mãe me ensinou a fazer flores. E a minha mãe aprendeu com a mãe dela, que aprendeu com a mãe dela. Olha, Tiantiga, o único motivo de eu estar te ajudando a fazer isso é pra mostrar pra um certo grupinho da classe que a ideia dos outros também vale. E não pra saber da sua família. E a minha bisavó aprendeu com a mãe dela, mas a mãe dela aprendeu com o pai. O que vocês dois estão fazendo que não estão com o livro em cima da mesa? É que é um trabalho de arte. Rosas cromáticas... Tá. Mas espero que não passem a tarde toda nisso. Vocês devem saber que há disciplinas mais importantes... que essa. Sim, senhor. O que é? O que foi? Eu tava vendo se a sua calça não tava molhada. Oi. Oi, tia. O que aconteceu? Nada. A Emília tá aí? Vamos, entrem. Elas estão esperando. Com licença. A gente espera. Até que enfim. Desculpa o atraso, mas é que a gente teve um problema de... De saída. Não importa, olha, a gente já tem tudo organizado. Temos que procurar pelo bairro inteiro, tá? Eu já dividi os setores pra gente ir recolhendo as garrafas. Lembrem-se, só as de vidro. A gente se reúne aqui depois. Antes, a gente pode tomar um copo d'água, por favor? Por favor. Desculpa, mas não dá tempo. Vamos. Poxa. Então, Fernanda, isso se chama reciclagem. Ah, eu sei. Eu não sou burra. Emília, o que eles fazem com as garrafas? As garrafas que são recicladas são separadas por cores. Café, verde e transparente. Em seguida, são trituradas e o resultado do produto se transforma em matéria-prima para virar vidro novamente. Depois, ele é fundido e despejado em diversos tipos de moldes para fazer vasilhas com formatos diferentes. E assim obter mais garrafas. Que falta de criatividade. E aí, vamos? Vamos ver quanto eles pagam pelo que a gente recolheu. Ah!
Isso mesmo. Isso mesmo, por favor. Por favor. Tirem isso imediatamente e levem ao depósito de lixo, tá? Não. Melhor ainda. Vamos queimar. É. Vale. Toma. Aqui está o dinheiro que juntamos ontem. Eu, Zico, Alex e a Fernanda reciclamos garrafas e levamos numa fábrica de vidros. E por que tá dando pra mim? Porque você é a tesoureira. E isso é dinheiro da classe. Eu dou pra ele? Não. O que eu faço? Caco. Toma. Tá aqui o dinheiro. Eu confio em você. E eu sei que vai me devolver o quanto antes. Não, obrigado. A grana é da sua classe. Não tem nada a ver passar pra mim. Quer saber? Não esquenta com isso. Tá? Vem ficar com a gente. Trouxe os cigarros? Claro. Essa é a garota que eu gosto. Ah, peraí. Acho que eu deixei no armário. Segura minha mochila. Vai buscar, rápido. Eu te espero. Santiago? Bom, assim que ele tiver um tempinho. Não sente saudade dele? Sinto, Amy. Claro que sinto. Eu sinto falta dele. Eu trouxe um presente. Mas não deixa o Gonçalo ver, ele tá de mau humor. Você é demais. Valeu. Martim, quando esse você é terminar meu? O seu turno, não quer vir sentar com a gente? Não, Emília, eu não posso. É que eu tenho que dobrar o turno hoje, eu vou terminar tarde. Mas como assim? Amanhã cedo tem aula. E o que que tem o colégio? Se eu faltar um dia, não vai fazer diferença. Olha, com licença, tenho que atender a mesa 14. Que estranho. O Martim nunca falta. Tá, depois me mande o pedido. Tchau. Garotas, conta. Tchau, Gonçalo. Tchau. Não posso resolver Tchau. Isso sozinho. Tchau, até logo. Eu não posso resolver isso sozinho. Conta, quem atende o balcão? Olha, Gonçalo, eu sei quem pode ajudar você. Ah, eu tô morta. Tá, mas me conta, o que foi que aconteceu? Encontrei trabalho. Ah, sério, mãe? É. Ai, que bom. Ai, eu tô muito feliz. Tá, mas e aí, o que ele disse? Ele falou pra mim que sou a nova subgerente. Ai, mãe. Valentina. Quanta grana nós juntamos entre... Que foi? Nunca viu, não? Qual é? Se manda! Sinto cheiro de... cigarro! Não, não pode ser. É que como eu tô doente, eu tô confundindo os cheiros. Tá, gordão, eu vou contar a grana pra gente ficar mais seguro. E aí? Quanto tem? Eu não sei o que eu vou fazer. Ah, pra que tudo isso? Era uma graninha de nada. Mas aquela era a grana da classe e eu tinha prometido cuidar dela. Ai, que droga. A gente vai falar o recreio inteiro da sua grana. Ainda bem que você perdeu. Aí a gente já muda um pouco de assunto. E você pode se demitir. Ah, relaxa. Você tá muito tensa. Quer tomar alguma coisa? Uma cerveja? No colégio? Ah, tá. É brincadeira. Um refrigerante. Eu pago, vai. Tá bom. Tá, vou comprar e já volto. É, temos que inventar alguma coisa nova. Como lavar carros. Não, isso é mais velho que a internet. Ah, e a única coisa que eu acho é que a gente tem que bolar alguma coisa logo. Porque esse ano eu quero ir num lugar muito
muito distante e exótico, com clima tropical, cheio de vegetação, árvores... Bichos. Ai, me estraga prazer. Olha. Quem é Carla? Oh, o que é que você tem? Você ficou louca? É isso aqui que eu tenho. E o que eu tenho a ver com isso? Tava na sua mochila. Ah, dá um tempo, você tá com problemas. Como você pôde roubar o dinheiro da minha classe? Escuta, é uma graninha de nada, você tá dando muita bola, você é muito criancinha. Quer saber? Odeio que me chame de criancinha! Escuta aqui, você não vai ficar fazendo escândalo se não, se encostar falou? Nela, você vai se ver comigo! Você e mais quem? Calma, Alex. Eu posso me defender sozinha. Quer saber? Você me dá nojo! Eu não sei o que me passou pela cabeça pra me meter com você, você é asqueroso! Valentina... Vale! Vale! Emília, por favor, me deixa sozinha. Vale, eu já vou. Mas eu quero te dizer uma coisa. Que você sempre foi a melhor. E que nunca devia mudar. Se alguma vez eu fiz alguma coisa de mal, por favor, me perdoa, Vale. Eu fiz sem querer. Já terminou? Sim, já terminei. Eu vou indo. Irmãzinha. Qual parte do eu quero ficar sozinha você não entendeu? Eu entendi. É que eu quero dizer que... Agora que terminou com ele... Se importa se eu convidar ele pra sair? Bobinha, era brincadeira. Ai, eu não acredito. Passamos a tarde toda recolhendo garrafas para aquele cafajeste ficar com todo o dinheiro. Fê, o que a gente tem que fazer é ajudar a Vale a recuperar o dinheiro da classe. Amy, conta comigo em tudo para ajudar a Vale. Ai, tá todo dengoso por causa da Vale. O que a gente vai fazer? Eu tenho um monte de ideias. Eu só preciso de alguns amigos para pôr tudo em prática. Inspetor Palacios não tem nada a ver com a professora Helena. Não se amam, não se gostam, nem nada. Quer saber? Não fui eu. Eu sou de frases mais curtas. E nem eu. Além disso, é muito careta. É. Tem palavras demais. O que houve aqui? Por favor, até quando esses vândalos... Ouçam bem. Eu vou suspender imediatamente quem fez esses rabiscos. Embora o enunciado diga absoluta e santa verdade. Tá. Tudo bem. Mas não apaguem até que a senhorita Helena veja. Não apaguem. Minha honra foi lavada. Versão brasileira Álamo.